mais uma voltinha aqui. Eita. Tá meio torto, né? É. Eu vou tentar ajeitar. Ai, eu adorei a aula de primeiros socorros que a sua mãe deu pra gente hoje, Max. É, deu pra ver. Acho que você se empolgou um pouquinho, Flo. Como assim? A ideia era imobilizar o polegar do Max. E você enfaixou o braço dele todo até o cotovelo, Flo. É verdade, né? É que no início a atadura tava ficando meio torta. E eu fui ajeitando, ajeitando. Eu acho que eu posso dizer que sei como uma múmia se sente. Eita! Eu acho que vem uma tempestade sinistra por aí. Só você mesmo pra acreditar que essa fita ordinária vai nos proteger dos personagens da biblioteca. Que ideia. Até onde poderia encontrar uma poção que feche de vez esse portal? Pode ser um tapa-buraco. Literalmente. Agora a gente pode jogar cartas? O que você acha? Ai, Brisa, vai procurar outra pessoa. Vai, eu tô lendo. Ai, você não desgruda desse livro, hein? Vou ter que brincar sozinha. Ah, não, Brisa. Ah, não. Para com isso! Ai, esse cheiro de jaca tá fortíssimo! Ai, vai, passa essa presilha pra cá. Anda. De jeito nenhum. É minha. Achei! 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 Achei a receita que pode resolver o nosso problema. É antiga. Eu nunca testei. Mas vai que... Mas o que aquela jaca está fazendo no sofá? Coisas da Bebezilda. Odeio quando você me chama assim. Vou colocar um zíper na sua boca. Não, não, não. Pare, meninas. Pare. Nós temos um problemão pra resolver. Não é hora de briga. E eu preciso da ajuda de vocês. Eu acho que eu tenho os ingredientes necessários pra fazer a poção muralha concreta. Olha aqui, olha aqui. Pó de pata de lagartixa. Meleca de duende. Gosma de lesma. E cuspe de unicórnio. Ah, tenho tudo isso no armazém. Venham comigo. A gente só tá brincando. O Max é uma múmia que quer pegar a gente. Eu nunca vi múmia fazer tanto barulho. Eu preciso de silêncio pra me concentrar. Agora fora daqui. Show! Todo mundo circulando, circulando. Galera, é melhor a gente entrar mesmo. Vai começar a chover daqui a pouco. A gente pode continuar a brincadeira lá na portaria. Será que o Severino deixa? Gente, que cheiro ruim é esse? Não tô sentindo, não. Cheiro de quê, Flor? Não sei. É um cheiro tipo de coisa estragada, sabe? De coisa podre. Será que alguém soltou um pum por aqui? Ô, Severino, foi você que soltou um pum? Eita! Severino, tá tudo bem com você? Gente, o cheiro perto dele tá ficando mais forte. Agora eu tô sentindo também. Que futum, hein? Alguma coisa fora da hora. Vamos pra... Vocês sabem onde? Essas letras douradas.
hora do chá. Oi, mãe. Nem vi você chegar. Quer que eu prepare? Não, você faria isso? Que ótimo, porque eu tenho que ir lá dentro levar esses papéis. Eu já volto. Tá. Ufa, essa foi por pouco. Ai, droga, molhou tudo. Então, nos vemos mais tarde, certo, Lança-Forte? Mas você sabe que eu não consigo sair do livro sozinho. Deixa essa parte comigo. Ei! Onde você pensa que vai com o meu secador de cabelos? Já trago de volta. Não! Nem pensar, eu vou precisar dele! Oh, você não sabe a sorte que tem de ser filho único. Brisa! Que barulho horrível foi esse? O que você tá fazendo? Não, mãe. Eu tava só testando o secador da Berena. O chá tá pronto, quer provar? E sua irmã não vem? Ela tá ocupada lá no quarto falando com o livro. Você quis dizer lendo um livro, não é, querida? Aqui, olha. Vamos ver. Amargo feito giló. Absolutamente perfeito, querida. Tem tanto chá, acho que eu vou oferecer pro pessoal do prédio. O que você acha? Boa ideia. Eu sou tão simpática. Tá, Max, agora faz cara de gente importante. Bem sério. Vai, gente. Mais uma. Isso. Eu aposto que as nossas fotos de época vão ficar incríveis. Eu tô doida pra ver. Só depois que a gente revelar. Agora vamos tirar uma selfie. Toma aqui, Flor. Toma sua bengala seca. Valeu. Vai. Agora vamos fazer uma pose bem antiga, vai. Que será que esses pirralhos estão aprontando agora? Deixa de implicar com as crianças, ô Leocádia. Não estão nem fazendo barulho hoje. Não é implicância, vovó. É curiosidade. A senhora acredita que eles estão vestidos com roupas de época? Você se lembra como era antigamente? Era tudo mais elegante, mais sofisticado. E mais lento. Fora o calorão que a gente sentia com aqueles vestidos. Ai, só de lembrar, eu já começo a suar. Se bem que eu toparia me vestir de novo daquele jeito só pra tirar umas fotinhas. Estão tirando fotos? Estão, e nem me convidaram. Será que eles ainda não entenderam que eu sou a pessoa mais fotogênica aqui deste prédio? Por Merlin, eles até conseguiram uma câmera analógica. Isso é tão raro hoje em dia. Ah, tia. Ah, é isso. Teobaldo! Ô, Rúbia, chegou mais cedo hoje. As crianças devem ter adorado, não é? O que foi, Rúbia? Teobaldo, o que aconteceu? Como assim? Como assim? Você perdeu a cor! Eu? Não! Ah! Roubaram! Roubaram! Roubaram o quê, Brisa? Explica direito! As cores do mundo foram todas roubadas! Como é que é? Roubão! Minha esposa terrível, cada dia mais linda. Tudo pronto pra viagem? A que horas você chega, Mashiri? Por onde? Quanta saudade! Ai. Eu que o diga, mon amour. Eu queria tanto que você estivesse aqui. Eu sei que você anda horripilantemente ocupado, mas o assunto é sério. O que houve? Mais notícias? Mon amour, é que não dá mais pra eu ficar viajando daqui pra aí a todo momento. Eu não posso deixar as meninas sozinhas por tanto tempo. Eu sei que o Teobaldo cuida muito bem delas, mas eu sinto que as meninas estão precisando mais de mim. Rúbia, aconteceu alguma coisa? Sim, quer dizer, não, mas... Bem, essa não. A mamãe vai contar. Ai, não. Ela prometeu que não ia contar pra ninguém. Ela tá do nosso lado. Que suspense, Rúbia. Sim, não. Talvez, sim, aqui. Até parece que a Berê e a Brisa fizeram alguma coisa de errado. Bem, a verdade é que...
Elas andam brigando muito, sabe? Nada demais. Coisa de irmãs. Eu é que ando precisando passar mais tempo em casa, sabe? Acho que já tá na hora da gente abrir uma loja fixa. Essa coisa de ficar vendendo vassouras entre reinos é muito cansativa pra uma mãe de duas filhas. Mas eu achei que você gostasse. Eu gosto? Claro que eu gosto. Mas eu pensei em trabalhar um pouco de casa. O que você acha? Eu vou sentir muito a sua falta. Mas se você acha que é importante pras meninas, sim. A melhor coisa a se fazer é ficar aí ao lado delas, hein? Ah, Rúbia... Enche de beijos as minhas bruxinhas, hein? Aperta bastante elas e diz que o papai tá roxo de saudade. Pode deixar, mon amour. Até breve. Obrigada por guardar segredo, mãe. Olha, eu detesto mentir pro pai de vocês. Mas ele ficaria nervosíssimo se soubesse que vocês abriram um novo portal. Mas nós temos que contar pra Bisaberta. Ela é a guardiã mais antiga e tem o direito de saber. Não, mãe, por favor, ela vai me tirar o cargo de guardiã do portal. Eu tô te implorando, não faz isso por mim. Ai, calma, Berê. Tá bom, eu vou só sondar, tá bem? Mas nós precisamos de mais informações pra saber como fechar esse novo portal, esse portal maluco que vocês abriram. Me esperem aqui. Eu já volto. Essa rede vai... Aqui. Alicate, por favor, Flor. Aqui. Obrigada. Vocês acham que a nossa armadilha vai funcionar? Se os meus cálculos estiverem certos, sim. Parafusos... Aqui. Obrigada. Esses sensores de movimento vão detectar qualquer coisa que passe pelo portal. E esses sensores vão acionar essa mola que vai lançar essa rede zap. Prendemos o invasor. Exato. Chave de fenda, por favor, Max. Aqui. Vou apertar mais esse parafuso aqui. Apertem bem, hein? Pronto. Agora só precisamos arranjar um jeito de colocar essa armadilha dentro do 333, perto do portal. É. Ah, não. Não. Poxa, Lança. Me arrumei toda ontem e você sumiu. Mas hoje, você vem de qualquer maneira. Escudo de defesa, espada de corte. Apareça já, cavaleiro Lança Forte. Senhorita Berenice? Lança! Eu queria te ver. Algo em perigo por aqui? Não, não. Na verdade, eu quero te pedir uma coisa. A barra tá limpa. Rápido. Onde será que estão as feitas aeróbicas? Devem estar no quarto. Temos que ser rápidos. Me ajude a colocar a armadilha sem fazer barulho. Tá. Ajuda aqui, Max. Opa. Eita, parece que tem alguém de olho na gente. Ué, não tem ninguém aqui não, Flor. Eu sei, mas é que... Não. O que foi? Aquele olho piscou. Ué, mas não é possível. São só quadros que alguém pinta. Vamos sair daqui. Rápido. Vamos pra... Vocês sabem onde? Vamos, corre. E é hoje que eu não desgrudo do meu telefone. A minha mãe vai fazer uma chamada de vídeo comigo. Eu tô roxa de saudades. Morar longe dela não deve ser fácil. Galera, vocês vão amar minha nova invenção. Que é isso? É um leitor de raios gama. Se funcionar como esperado, vamos conseguir ver pelo lado de fora tudo o que acontece dentro da biblioteca. Uau, que incrível! Mostra pra gente como funciona. Por exemplo, nessa lixeira temos... um chinelo velho, uma garrafa e um boné, entre outras coisas. Vamos conferir, né? Na mosca, Max! Sensacional! Ai, que flor.
Valeu, Zeca. E qual a diferença desse aparelho para um raio-x? Esse aparelho consegue captar movimentos. Já o raio-x só consegue captar imagens paradas. E a que distância o aparelho precisa estar da parede ou do objeto para transmitir para a tela? Esse aparelho funciona com o auxílio da internet, então depende da qualidade do sinal. Adorei. Vamos fazer uns testes? Claro. Precisamos ter certeza de que funciona. Vamos lá. Mas eu preciso colocar meu telefone para carregar. Podem indo que eu encontro com vocês depois. Beleza. Vamos, Max. Bora. E aí, Max? O que as feiticeirópticas estão aprontando? Deixa eu ver. Parece que elas estão dançando. Dá uma olhada. Ih, começou a travar. Peraí. Vê se foi. É, melhorou um pouco. Será que isso é um problema do aparelho? Talvez. Mas pode muito bem ser um problema de conexão. Olha, a Ruby apareceu ali no canto. Verdade. Que animação, hein, meninas? O que vocês estão vendo? Os clipes mais pedidos de ontem. A gente tá vendo pelo BruxaTube. Ai, eu adoro ver vocês assim, juntas e animadas. Me deixa terrivelmente feliz. Mas a gente não devia estar mais focada em arrumar alguma maneira de fechar esse tenebroso portal? Ah, mãe, mas nós já tentamos de tudo e nada funcionou. A gente também precisa relaxar um pouco, né? Arejar a cabeça. Vem nessa com a gente, mãe. Só um pouquinho. Ih, tá travando. Ai, eu tô tão preocupada. A gente tem que se livrar de vez desse perigo. E eu vou precisar muito da ajuda de vocês com novas ideias. A gente ajuda, mãe, mas... Daqui a pouco, tá? Oi, síndic. Você está usando a minha internet, sua fominha de redes? Ué, que eu saiba, a internet é do prédio, né, síndic? Inclusive, tá na conta altíssima do condomínio. Mas alguém deve estar exagerando no uso, porque, de repente, o sinal ficou fraco e a minha internet parou de funcionar na minha casa. Aqui em casa também, travou tudo, bem no meio da minha aula online. Eu tava justamente tentando reconectar quando a síndic tocou a minha campainha. É, sua sonsa. Ou a minha internet volta a funcionar, ou ninguém mais vai ter acesso aqui no prédio. Entendeu? Sente que... Não acredito. E o que eles disseram? Ah, eles disseram que tá tudo normal. Fazer o quê? Gente, o que que deu na dona Leocádia hoje? Ela tá atacada. Eu vi ela furiosa falando com minha mãe. É que a internet do prédio parou de funcionar e ela tá uma fera. Mas o Severino já ligou pro provedor. Eles disseram que tá tudo normal. Ninguém sabe o que aconteceu. Pois é, tá tudo normal. Até o amor da síndica, que tá uma arara. Ai, minha santinha. E eu fiquei sem celular sem antes ter acabado de pagar as prestações, gente. Deve ter muita gente usando ao mesmo tempo. Severino, tem que ligar pro técnico pra aumentar a banda de internet do prédio. Ih, acho bom vocês esquecerem isso, hein? Se tem uma palavra que ela desconhece, é aumentar. Só quando é serviço pra mim, né? Galera, esse problema da internet afeta todo mundo. Vamos pra... Vocês sabem onde. Bora. Ah, vive ocupado? É vive ocupado, vive ocupado. Eu quero anos de vida. 10 anos. 20 anos. Ai, eu não gostei desse jogo. É muito injusto. Ô, dona Laila. Ó, chegou a Dolorosa, hein? É, e a nossa também. Né? Nossa, mas veio altíssimo o valor da água esse mês. É mesmo? Tá quase o dobro que no mês passado. Como é que pode? Ai, minha santinha. O que será que fez aumentar tanto o valor assim da água aqui no prédio? Será que teve um aumento tão grande assim no consumo? Não. Lá em casa, não. Que estranho. É. Ih, não adianta olhar pra mim, não. Nem mangueira eu tô usando. Eu tô no esquema do baldinho e de muitos esfrega-esfrega. Eu tô morto. É, a gente vai ter que falar com a síndica. Vai que tem uma fuga de água no prédio e a gente não sabe. Fuga de água tipo um vazamento, será? É.
Bom, acho melhor a gente falar com a dona Leocádia, né? E como diria a Maria Flor, precisamos evitar o desperdício pelo bem do planeta. Ai, amor! Você ouviu isso? Fuga de água. Ih, a minha mãe reclama que eu exagero nos banhos. Mas eu só tomo 2,5 banhos por dia. Como assim? 3 dias da semana eu tomo 3 banhos. Só que nos outros eu tomo só 2. Na média, 2,5. Você pode rever isso aí, hein, Zeca? Pensa na água do planeta. Eu penso. Se não pensasse, eu tomaria muito mais. Sabe como é, né? É minha saúde em primeiro lugar. Vamos lá falar com o Max pra gente ver essa água fujona. Vamos. Sabe o que é, dona Leocádia? É que a conta de água desse mês, ela veio muito alta. Quase o dobro do mês passado. Será que não tá tendo um vazamento, alguma coisa assim no prédio? Mas é claro que não. A canalização é nova. E se a conta tá cara, os moradores têm que economizar. Que tal tomar banho de assim, de anão? Fica bem mais econômico, não é? Credo, dona Leocádia, como é que a senhora pode fazer uma proposta dessas? O importante é a gente não descuidar da higiene, né? Não. Se não querem seguir a minha sugestão, não sigam. Mas parem de reclamar no meu ouvido e arquem com os custos da água. E se a gente dividir a conta de água pelo número de moradores de cada apartamento? Talvez fosse mais justo. Tem uns apartamentos com mais gente. É, mas tem uns apartamentos com menos gente, que as pessoas tomam muito mais banhos por dia, né? Isso não tem como saber. O correto seria dividir proporcionalmente. Mas e o consumo comum do prédio? Vocês não estão querendo que eu assuma esses gastos sozinha, não é? Se vocês estão tão preocupados em diminuir essa continha, tratem de poupar. Eu vou falar com o Severino e ordenar um plano de racionamento. Racionamento? Não, síndico, não precisa chegar nesse ponto. Está resolvido e ponto final. Cara, dê licença, que eu tenho mais o que fazer do que ficar ouvindo reclamação de morador ponto. Dá licença, adeusinho, passar bem. Aguardem, aguardem notícias sobre o racionamento. Racionamento de água? Como assim? Isso deveria ser ilegal. Ai, eu não posso ficar sem lavar as mãos. Ninguém pode, né? Talvez seja melhor você maneirar nos banhos, Zeca. Nada a ver. Eu sempre tomei o mesmo número de banhos. E se a conta aumentou, foi outra coisa que mudou. Não tem a ver comigo. Mesmo assim, desperdiçar água... Pois fiquem sabendo que os meus banhos são cronometrados. Não fico mais do que 5 minutos debaixo do chuveiro. Sempre desligo a água enquanto eu tô passando o shampoo, o condicionador e o sabonete. Isso aí, belo exemplo. Eu faço o mesmo. E você, Max? Anda gastando mais? Tomando banhos intermináveis? Eu não. Meus banhos sempre duraram menos que 10 minutos. Galera, se ninguém tá consumindo mais água do que antes, tem alguma coisa fora da ordem por aqui. Melhor a gente ir pra... Vocês sabem onde.